Boa noite a todos. Declaro aberta a oitava sessão ordinária relativa ao centésimo, nonagésimo, quarto ano acadêmico. Parabenizo o acadêmico Paulo Bush que fez aniversário no dia 25. Votos de saúde e felicidade. Abra a palavra agora à bancada acadêmica, presencialmente e remotamente, para quem quiser fazer uso da palavra. Acadêmico presidente Pedro Novelino. Excelentíssimo senhor presidente Francisco Sampaio, excelentíssimo senhor presidente da Academia Nacional de Portugal, professor Duarte Nuno Vieira, senhoras acadêmicas, senhores acadêmicos, senhoras e senhores convidados, senhor presidente, eu queria agradecer de público a honra que tive em representar Vossa Excelência na solenidade de entrega do, da medalha Pedro Ernesto ao Dr. Luiz Gustavo de Oliveira e Silva, que é cirurgião e cujo pai né, é, foi um cirurgião muito conhecido e presidente do Colégio Brasileiro de Cirurgiões. É, e que nos deixou infelizmente e dessa forma quero dizer que o Armando Oliveira e Silva não, deixou o legado que é seu filho reconhecido também como um cirurgião de qualidade portanto senhor presidente a Academia Nacional de Medicina esteve presente e eu trago também um abraço pelo vereador Jorge Felipe, que me pediu que lhe mandasse ou lhe desse um abraço pessoalmente e manifestou a honra da Academia Nacional de Medicina é, presente. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, Cadê Novellino. Fiquei muito agradecido, como sempre. Por Vossa Excelência nos representar tão bem, especialmente nessa solenidade, porque o Armando de Oliveira e Silva foi um querido amigo, colega, trabalhamos juntos no Estado de Panema uma, uma época, e o filho dele, Luiz Gustavo, que recebeu essa honraria, também é um querido amigo, inclusive, é, trabalha também muito próximo de mim. Então, muito obrigado, presidente, por ter nos representado também Mais algum acadêmico que quer fazer uso da palavra, remotamente ou presencialmente? Acadêmico Marcelo Morales, com a palavra. Boa tarde, senhor presidente, senhores acadêmicos, senhora acadêmica, senhores e senhores. Uh, eu gostaria de, de colocar, presidente, uma preocupação muito importante em relação aos, no, ao aumento, assim, bastante expressivo do número de casos de dengue no país. Em comparação com os três uh, primeiros meses do ano passado, uh, houve um aumento de 95% em comparação com os três primeiros meses desse ano do número de mortes por dengue. Passou de 72 mortes nos primeiros três meses do ano passado para 129 mortes no começo desses três meses desse ano. E o número de casos de dengue aumentou 100%. E uh, isso é uma preocupação muito importante porque está causando morte e está aumentando de forma gradual. E recentemente nós tivemos a aprovação pela Anvisa uh, de uma vacina contra a dengue que é do laboratório Taqueda, a Kedenga, que foi aprovada pela Anvisa no início de março desse ano. Eu sei também, aproveitando aqui a presença do, do acadêmico Calil, tem uma vacina que também do Instituto Butantan. Ontem eu estava no prêmio, estávamos juntos, né, Barral? Uh, no prêmio, da vac... e uma das contempladas era a vacina da dengue do Butantan. Uh, tendo uma vacina contra a dengue aprovada pela Anvisa, não seria importante a disponibilização, principalmente nos locais onde está tendo grande contaminação da dengue no país? Essa é uma discussão importante que temos que fazer. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigada, cadê Marcelo Morales? A academia vai montar uma comissão de três pessoas, com a qual já nomeei Vossa Excelência, nosso Jorge Calil e Cláudio Tadeu Daniel Ribeiro, para tirar um documento chamando a atenção para a necessidade do governo federal, estadual e municipais. Nós tivemos aqui na semana passada, retrasada, o vice-prefeito do Rio e a. Obviamente que as prefeituras são fundamentais, além da vacina, no combate ao foco do mosquito. Né? Então, acho que as prefeituras têm que intensificar isso. Nós temos boa, boa relação com a prefeitura, com o governo do Estado e com o Ministério da Saúde. Então, essa comissão nomeada hoje teria um prazo de 15 dias para produzir um documento que nós vamos encaminhar a, aos três esferas do poder. Muito obrigado. Pela sua manifestação. Rossano professor Fiorelli, acadêmico Rossano Fiorelli, quer fazer uso da palavra. Senhor presidente, mestre Novellino, demais acadêmicos, senhores presentes, estive presente na quinta passada a um concurso modelo antigo para professor titular na Unicamp juntamente com o acadêmico José Luiz Gomes do Amaral, onde a Academia Nacional de Medicina foi citada várias vezes, um concurso na área de cirurgia do trauma, é, executado de forma brilhante pelo candidato Gustavo Fraga, que passa a representar a titularidade em cirurgia de trauma no Brasil. Obrigado. Muito obrigado, acadêmico Osandro Fiorelli. E essa foi uma notícia alvissarela, porque... Eu acredito que não desmerecendo nada a progressão na carreira, mas acho que os concursos, a moda antiga, é, são fundamentais. e é a única maneira da gente arejar um pouco a universidade. Eu fico me perguntando o que, que vai acontecer se todos forem na progressão. Então, a gente viu que várias cadeiras que foram esterilizadas durante anos, elas só voltaram a florir quando veio um candidato de fora que se apresentou, concorreu e ganhou. Então, a minha preocupação, eu posso falar que eu fiz um concurso à moda antiga em 1995, com prova de prática, prova de aula, prova escrita, tudo sorteado, enfim, como todos conhecem, e eu acho que essa é a maneira da gente poder trazer novas áreas para a instituição. acho que essa discussão a gente tem que entrar como renovar, senão nós só vamos ter quadros de quem já era da universidade. Então eu fico feliz de saber que a Unicamp ainda faz isso. Eu acho, obrigado. Acho que nós podemos ter as duas modalidades, pode ter progressão, nada impede que tenha também um concurso aberto à comunidade acadêmica geral. Acadêmico Cláudio Ribeiro, com a palavra. Senhor presidente, senhor presidente Novellino, membros da mesa, colegas, senhoras acadêmicas, senhores acadêmicos. É, como sabe Vossa Excelência, eu cheguei de Lisboa ontem, onde tive a convite é, dos colegas do Instituto de Higiene e Medicina Tropical, que é a casa é, que pertence à Universidade Nova de Lisboa. Que deu a mim, ao confrade Paulo Búcio, honroso título de doutor honoris causa, e por essa razão eu não pude participar no dia 25 de uma reunião é, que aconteceu em Brasília, no dia 25, para celebrar o Dia Internacional de Luta contra a Malária. Foi uma reunião muito bonita, que reafirmou compromissos que são indispensáveis nesse momento. Nós estamos com risco de crescimento, de. É, o número de mortos, embora aparentemente o crescimento de casos seja pequeno, mas o número de mortos preocupou. E a nossa preocupação é de eliminar a malária, a transmissão da malária por falciparum que é mais fácil, de maneira que quando a transmissão de malária falciparum não cai ou aumenta, denota ou denuncia mais estratégias de controle. É, estavam presentes a diretora do programa de doenças do departamento de doenças transmissíveis doutora Alda Cruz doutora Etel, é, secretária de é, vigilância em saúde e ambiente é, que reafirmaram inclusive o convite que Vossa Excelência já fez a elas de realizar uma sessão aqui o que eu acho que é absoluto que é indispensável para reafirmar os compromissos dessa academia com os objetivos da Secretaria de Vigilância e Saúde, que é um órgão bastante importante do Ministério da Saúde para controle de endemias. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, acadêmico Cláudio Ribeiro. E, claro que a academia está à disposição, como nós já recebemos a Secretaria de Vigilância e Saúde outras vezes, a academia continua à disposição. Cadê Maurício Nunes e Branca Palau? Senhor Presidente, Sr. Ex-Presidente Novelino, Confreira Belietti, prezados confrades. Confrade. Eu pedi a palavra para manifestar uma notícia triste, que no último dia 23 nós perdemos o Dr. Paulo Antônio Borges Homem. Dr. Paulo Homem era um, foi um pioneiro na endoscopia digestiva na cidade de Petrópolis e realizava lá é, grandes, grandes avanços na medicina da cidade, ao, no hospital onde ele era diretor, o Hospital Beneficência Portuguesa, e a passagem do Dr Paulo Homem foi um momento triste que eu perdi, então, que essa academia pudesse enviar condolências à família no hospital. Obrigado, cadê Maurício? Eu peço que indique para a nossa superintendente Cláudia a direção do Dr Paulo da família que a academia vai enviar votos de condolência. Muito obrigado. Acadêmico Omar da Rosa Santos, com a palavra. Senhores presidentes, senhores acadêmicos, eu pedi a palavra para comunicar que o nosso membro correspondente da cidade de Campos das Goitacas, Valdebrando, Lemos, foi submetido, na data de ontem, a uma delicadíssima e grave, grande cirurgia de oito horas por queda do pescoço, em que o pescoço praticamente se localizava junto ao umbigo. Ele foi operado pelo Dr. Schettino e sua equipe, que fizeram um trabalho meticuloso e aparentemente bem sucedido. Então, eu peço que sejam mandados votos de recuperação. Muito obrigado. Muito obrigado, Acadêmico Amado da Rosa Santos. Serão enviados nossos correspondentes. Tão querido Valdebrando, que teve recentemente na nossa casa. E realmente achei ele um pouco assim, um caído para a idade. Tomara que se recupere logo. Tão querido amigo de mais de 30 anos. Quando uma vez eu fui convidado pelo acadêmico Mada Arroa Santos para ir a campus fazer uma palestra, e o Valdebrando, que estava organizando o simpósio, serão enviados votos ao nosso querido colega. Mais alguém querendo fazer uso da palavra? Cadê o Maurício? Maurício Magalhães Costa. Presidente Francisco Sampaio. Presidente da Academia Portuguesa, professor Nunes Vieira, nosso presidente Pietro Novelino, todos os presentes. Não é só para fazer constar nos anais da Academia que eu acabei sabendo inadvertidamente é que o nosso presidente Rubens Belfort recebeu uma grande homenagem em Nova Orleans essa semana, deu uma conferência lá, um Bachelor Lecture, que é uma grande honra pessoas de grandes personalidades do mundo já receberam pelo conjunto da obra dele da liderança oftalmológica. eu soube disso por uma correspondência da Fabiana ele não falou nada eu sabia que ele tinha ido a Nova Orleans então eu queria fazer constar nos anais da academia essa grande homenagem e como diz o nosso presidente Piernoverino quando um de nós é homenageado todos se sentem homenageados obrigado Com senhor, certeza presidente. muito obrigado eu vou pedir para levantar exatamente o título da homenagem para fazer constar em ata e realmente o nosso ex-presidente Rupert Belfort é uma liderança não só nacional, como internacional na oftalmologia, que já alcançou todas as glórias e os prêmios que existem. E será muito importante essa divulgação. Muito obrigado pela lembrança. Senhor Se acadêmico mais que quer fazer uso da palavra, reitero nossa alegria de ter o presidente da Academia Nacional de Medicina de Portugal, professor Duarte Nuno Vieira, professor catedrático de anatomia patológica da Universidade de Coimbra, como eu disse anteriormente, das maiores autoridades mundiais na investigação de crimes de guerra. Aproveitando que o professor Duarte Nuno Vieira vinha a um congresso no Brasil, eu consegui provocá-lo para que ele adiantasse sua viagem um dia. Então, ao invés dele chegar amanhã, ele chegou ontem no Brasil, especialmente para vir nos brindar hoje com a sua presença tão honrosa na nossa academia e uma palestra sobre o impacto da Covid nas perícias médico-legais e forenses e no ensino médio. Por favor, professor Duarte no com a palavra. Bom, boa tarde a todas e a todos. Eu começo, naturalmente, por saudar o presidente da Academia Brasileira de Medicina, meu estimado colega e amigo, o professor Francisco Sampaio. Saudar também na sua pessoa todas e todos os académicos, quer aqueles que estão presencialmente, quer os que nos acompanham online. Dirigir uma saudação muito especial também ao professor Pietro Novelino, três vezes presidente segundo sou desta Academia Nacional e a quem expresso também a minha admiração e o meu respeito. Cumprimentar ainda o professor uh, Jorge Calil, que organiza e coordenou toda esta sessão sobre um tema uh, tão relevante e obviamente deixar uma saudação fraterna, uma saudação de muita estima, de muito apreço, de muita admiração da Academia Nacional de Medicina de Portugal à Academia Nacional de Medicina do Brasil, uma instituição centenária, bem mais antiga do que a Academia Nacional de Medicina de Portugal, à qual estão ligados tantos nomes grandes da medicina brasileira, eu diria tantos nomes grandes da medicina internacional e à qual continuam hoje a pertencer os nomes mais significativos da medicina deste país e também muitos dos nomes mais significativos da medicina internacional. Dizia que a Academia Nacional de Medicina é mais recente, porque de facto todas as academias de medicina em Portugal, até quase finais do século passado, Estavam reunidas numa única academia, a Academia Nacional de Ciências, fundada em 1779, e só se individualizaram como academias a partir dos anos 80, dos anos 90, e por isso a Academia Nacional de Medicina de Portugal é bastante mais recente, porque até lá era apenas um dos elementos da Academia de Ciências de Lisboa. É para mim um enorme prazer, uma enorme honra um, estar aqui. Quero deixar-vos também as saudações da minha universidade da Universidade de Coimbra, que muitos conhecem, uma universidade que celebra este ano 733 anos de existência, uma universidade onde teve lugar um encontro em novembro passado entre as nossas duas academias, conjuntamente também com alguns representantes da Academia Britânica de Medicina, de, de, de Medicina que foi um gosto e que eu espero possa repetir-se mais frequentemente no, no futuro, até porque penso que é de aproveitar este laço que nos une de um património comum, de uma língua que nos pode realmente facilitar o encontro, e proponho até que pensemos um dia em, periodicamente, aproveitando também estas novas plataformas de comunicação, passarmos a realizar, de vez em quando, algumas sessões que possam envolver conjuntamente a Academia Nacional de Medicina de Portugal e a Academia Nacional de Medicina do Brasil. Como dizia, é para mim um privilégio e uma honra estar aqui eh, perante tão distinta audiência, falando nesta academia, mas eu tenho, todavia, antes de iniciar a minha intervenção, pedir desculpa por três coisas. Desde logo, pedir desculpa porque falo português com o acento de Portugal e o acento de Portugal nem sempre é facilmente perceptível para quem tem o acento e o sotaque do português do Brasil, que, diga-se em bom da verdade, é muito mais bonito e muito mais cantado do que o acento original do português de Portugal. Pedir-vos desculpa porque falo depressa, sabem que os portugueses falam todos depressa e eu sou particularmente português nesse sentido e portanto tenho uma enorme tendência para falar rápido, coisa que os alunos queixam muito uh, nas aulas e me vão pondo algum controle, uh, mas pedir-vos desculpa também porque vou falar de um tema que não se insere totalmente dentro do tema desta sessão. Esta sessão é sobre vacinação pela Covid, sobre a atualização e controvérsias em termos dessa vacinação, eu vou-vos falar de uma coisa um bocadinho diferente, vou-vos falar do impacto da Covid nas perícias médico-legais e forenses e se houver algum tempo, também no ensino médico. E por que é que eu escolhi? Porque vindo com alguma regularidade ao Brasil, este ano é a terceira vez que estou no Brasil, e penso que até ao final do ano ainda virei mais quatro vezes ao Brasil para algumas outras congressos e alguns outros eventos, a verdade é que me tenho apercebido que no Brasil... Uma das áreas que na Europa, neste momento, é uma das áreas em crescimento e que começa a ser a primeira escolha de muitos jovens médicos, estou a falar da medicina legal, aqui continua a ser aquilo que muitos colegas chamam às vezes um bico, a que as pessoas fazem um bocadinho como suplemento para complementar o, o salário, e uma área que não tem tido a relevância que, na minha opinião, neste ano em que nós celebramos 75 anos, ou vamos celebrar 75 anos da aprovação da Declaração Universal dos Direitos do Homem. É uma área médica que devemos, a que devemos dar mais atenção, nomeadamente pela sua ligação a todos esses aspectos ligados aos direitos humanos. De facto, nós atravessámos três anos complexos, três anos em que vivemos sobre este pânico de um contágio global, de uma situação que todos os dias amedrontava a população e nos preocupava a nós, uma situação que levantou grandes capas de jornais e que teve uma grande repercussão nos mídias, quando em setembro de, 2000, de 2020 se chegou ao primeiro milhão de vítimas mortais pela Covid-19, número que depois seria fortemente suplantado, uma situação que teve e está a ter ainda impactos fortíssimos na economia de todos os continentes, na Europa a Covid representou um verdadeiro desastre do ponto de vista económico, tendo feito disparar as inflações, tendo feito disparar as dívidas de muitos países, problema agora agravado ainda com a guerra entre a Ucrânia e a Rússia, que veio ainda aumentar todo este efeito nefasto que a pandemia tinha tido, uma situação que teve inclusivamente grandes implicações e que foi muito utilizada do ponto de vista político e, e que deu origem também a teorias de complôs, de conspirações, das quais ainda algumas hoje persistem e sobre as quais ainda há dúvidas, quanto ao que verdadeiramente pode ter ocorrido, uma situação que nos trouxe várias vagas e de cada vez tivemos que nos adaptar sobre o que fazer, como reagir a cada uma dessas sucessivas vagas que surgia quando pensávamos que o problema se estava a ultrapassar, uma situação que obrigou os países a parar. Portugal parou e parou completamente por mais do que uma vez. Aliás, foi a primeira vez na história que em Portugal foi declarado o estado de emergência e foi declarado 15 vezes pelo Presidente da República para que o Governo pudesse ter efetivamente capacidade de intervenção e para determinar regras e ordens que só em estado de emergência podem ser concretizadas e podem ser determinadas, uma situação também que veio fazer com que o ano de 2020 tenha ficado na história da humanidade como um ano negro, e é de facto muito interessante ver como as capas da comunicação social como as capas dos mídias e a sua evolução ao longo do tempo, quase nos permitem fazer um historial da evolução uh, da pandemia. Mas, obviamente, houve uma altura em que começámos a ter esperança, quando as vacinas começaram a chegar, uh, o que é que iria ser feito. Uma esperança, obviamente, que tinha muito de desconhecido, porque ainda não sabíamos muito da doença, embora as vacinas estivessem, de facto, uh, a chegar, e nessa altura começámos todos a pensar. Como é que seria a vida depois da Covid? O que é que iria acontecer, nomeadamente com estas vacinas, nomeadamente com aspectos que ainda não conhecemos e que continuamos a não conhecer totalmente, como as patologias a longo termo uh, da Covid-19. Uh, e, portanto, começámos a pensar, dizia eu, como é que iria ser a nossa vida, que tinha sido totalmente transtornada, depois da vacinação e depois de conseguirmos recuperar de toda esta patologia. Uh, pensando nós, tudo isto iria mudar intensamente a nossa vida, os mídias diziam na altura que haveria um novo mundo depois da pandemia, quando verdadeiramente aquilo a que estamos a assistir é que provavelmente vamos voltar ao mesmo, a humanidade tem uma tendência fantástica para esquecer rapidamente todos estes problemas, haverá algumas coisas que mudarão, mas no geral o que estamos a assistir é um retorno, não uma nova normalidade, mas aquilo que era verdadeiramente a normalidade. No meu país, em Portugal, Desde a passada semana, que já não usamos máscaras sequer nos serviços de saúde, e, portanto, neste momento, quase que já não se dá conta, ou pelo menos muita gente já não dá conta, a não ser pelas perspectivas e pelas complicações económicas deste período de três anos que atravessamos, de facto, nos três últimos anos. Mas a verdade é que as pandemias mudam sempre a história, não há nenhuma pandemia que não tenha mudado o curso da história, e seguramente que esta pandemia também traz. Também trouxe consequências. Aliás, a pandemia veio transformar a classe médica numa espécie de heróis. Durante os três anos de pandemia, houve um reconhecimento público, geral, dos governos da população relativamente à, pandemia, a, relativamente à classe médica, aos profissionais de saúde, como nunca tinha havido no passado com homenagens, com declarações dos responsáveis políticos e de facto, também aqui a comunicação social nos apresentava. Quase como os heróis uh, desses tempos e como os elementos principais que vigoraram durante este tempo de, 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 de pandemia. Mas, bom, já que estamos a falar de vacinação, eu, durante o intervalo, acrescentei aqui três ou quatro diapositivos rapidamente, só para dizer como é que estamos em Portugal em vacinação, antes de entrar no tema que me propus. Só para vos dizer que em Portugal a situação tem sido muito sobreponível à do Brasil. A primeira vacinação e a primeira pessoa vacinada em Portugal foi vacinado em 27 de dezembro de 2020 e a Academia Nacional de Medicina de Portugal quis dar o exemplo e o primeiro vacinado foi o vice-presidente da Academia Nacional de Medicina de Portugal, o professor António Sarmento, e foi ele, e não eu, porque primeiro era uma pessoa com mais idade e quis dar o exemplo, que estava dentro dos grupos prioritários, mas ao mesmo tempo porque era o professor de doenças infec infecciosas e diretor de um dos principais serviços de doenças infecciosas. Foi uma cerimónia muito mediática, com presença de governantes e na qual a Academia quis dar também o exemplo. Em Portugal, o processo de vacinação teve momentos conturbados. No princípio, as coisas não correram bem, com algumas situações de abuso, de aproveitamento, de algumas pessoas a passarem à frente daqueles que eram os grupos prioritários. E a certa altura, o governo viu-se na obrigação de designar um militar que passou a liderar todo o processo de vacinação em Portugal. O Almirante Gouveia Melo, que se transformou de facto numa personalidade nacional, ganhou aliás o prémio de Personalidade do Ano porque fez um excelente serviço. E passado pouco tempo, Portugal ocupava a segunda posição em termos de pessoas vacinadas. Nós administramos até hoje cerca de 28 milhões de vacinas. Obviamente que a realidade de não tem nada a ver com a realidade brasileira. Portugal tem 10 milhões uh, de habitantes. Uh, tivemos inutilizado cerca de duas 2 milhões de, de doses, uma porcentagem de cerca de 5,5% das doses adquiridas. Foi, aliás, o país da União Europeia com menor porcentagem de vacinas inutilizadas, e das vacinas que adquiriu, doou 8 milhões para países mais carenciados, muito particularmente para os países africanos de língua oficial portuguesa, que consideramos como países irmãos, e revendemos, para que não caducassem, cerca de 2,5 milhões de milhões de vacinas. Esta foi, portanto. A realidade portuguesa neste âmbito e neste momento a vacina para a Covid, naquilo que espera que seja uma vacinação bivalente, passará a fazer parte da estratégia sazonal de proteção das pessoas vulneráveis. É isto que a Direção-Geral de Saúde em Portugal uh, determinou. E portanto, temos neste momento muita informação e há que reconhecer que a comunicação social, que os mídias em Portugal se portaram bem. Que deram muito apoio, que não especularam com essas mortes que às vezes relacionavam com Covid, sem terem nada a ver com Covid, e produziram, inclusivamente, um conjunto de informação uh, com base científica, com apoio científico, uh, que está disponível e que permite aos cidadãos perceberem um bocadinho as vantagens das vacinas e os benefícios que elas podem, que elas podem trazer. Mas, bom, mas voltemos então ao impacto da Covid-19 nas perícias médico-legais e forenses. Nós vivemos num tempo. Onde, de facto, a medicina uh, forense, onde a medicina legal é percebida, deve ser percebida e é cada vez mais percebida como um elemento importante na salvaguarda dos direitos humanos, na salvaguarda da aplicação da, aplicação da justiça. Os profissionais da medicina legal uh, são pessoas que, de facto, não lidam diretamente com a saúde, e por isso há uma tendência da população e de nós próprios na classe médica para olhar para a medicina legal sempre como uma medicina de segunda, porventura não tão importante, não tão relevante. Quanto outras áreas da medicina, isto acontece na esmagadora maioria dos países, mas a verdade é que se os especialistas em medicina legal não têm na sua mão a saúde das pessoas, têm todavia aspectos fundamentais como a honra, a dignidade, o bom nome, a reputação, a própria liberdade das pessoas, e estes são fatores fundamentais com um grande impacto também na saúde física e psíquica das pessoas. E portanto é tempo de deixarmos de olhar. Esta área de atividade médica, como uma área de segunda, e lhe darmos a mesma relevância e de pugnarmos por ter profissionais altamente qualificados, com um programa de residência, com um programa de internato, que verdadeiramente lhes permitam cumprir esta missão, que é também particularmente nova. Ora, logo no início da pandemia, houve múltiplos artigos publicados chamando a atenção se o papel da medicina legal e das ciências forenses não estaria a ser subestimado durante o processo pandémico. Porquê? Porque rapidamente se viu que a medicina legal pode constituir um elemento precioso para o conhecimento da, desta doença, como de muitas outras. É nas autópsias médico-legais que nós vamos ter muitas vezes acesso a informação que é fundamental para o planeamento futuro. As estatísticas da causa de morte, a atenção às vítimas, tudo isto foi possibilitado para além do papel normal de ajudar as pessoas e a sociedade, atuando como guardiã da justiça. De facto, foi nas autópsias médico-legais que começou a surgir a primeira informação particularmente relevante quanto às consequências, quanto à afetação às afetações orgânicas que a Covid estava a realizar, sobretudo nos centros médico-legais mais desenvolvidos, onde temos profissionais mais qualificados e que começaram a fazer publicações que chamaram bem a atenção para todas estas problemáticas, para a afetação multissistémica que a Covid-19 provoca a nível de todos os órgãos e não apenas daqueles órgãos que no início pensávamos serem os alvos principais e tudo isto foi fundamental no conhecimento da doença. Mas desde logo no princípio também, as revistas começaram a chamar a atenção para o impacto que a Covid estava a ter em termos do, da prática uh, pericial. Todos os países publicaram artigos sobre isto, a Espanha, por exemplo, publicou um alerta uh, na sua própria revista nacional mas em todos os continentes os países abordaram esta problemática, esta, por exemplo, é uma publicação do Egito, onde também houve uma afetação significativa. Qual foi, então, verdadeiramente o impacto da Covid-19 uh, na peritagem médico-legal e forense? Eu diria que há impactos a curto prazo, e esses conhecemos, que há impactos a médio prazo, e já conhecemos alguns, e que haverá impactos a longo prazo, que não sabemos verdadeiramente quais são. Aliás, verdadeiramente, em todas as áreas, Vai ser necessário tempo para que todos os danos potenciais se tornem realidade e verdadeiramente só com o controle da pandemia, só com a saída deste Estado a que agora parece que estamos a chegar, se vão tornar efetivamente perceptíveis todas as interferências e todas as consequências que este período pandémico que atravessamos pode ter. Mas a verdade é que vimos coisas preocupantes cuja verdadeira dimensão só conheceremos no futuro. Por exemplo, logo no princípio do processo pandémico começaram a surgir publicações científicas em revísticas, em revistas particularmente credíveis, como por exemplo no Child Abuse and Neglect, chamando a atenção para o aumento da violência, para o aumento dos abusos sobre os menores, outros artigos chamando a atenção para o aumento da violência sobre os idosos, para o aumento da violência doméstica, sobretudo com a incorporação das pessoas no lar e com o confinamento no lar, não havendo porventura o acompanhamento que deveria haver. Mas também noutras áreas, por exemplo, nos próprios serviços prisionais, a falta de peritagem eh, terá condicionado aqui problemas significativos. Então, hoje sabemos que a pandemia teve seguramente impacto a diversos níveis. Teve impacto nos procedimentos, e este foi um impacto muito positivo. Porque houve muitos aspectos positivos na pandemia que nós teremos que aproveitar para o futuro. Na maior parte dos países, os procedimentos de segurança na manipulação de cadáveres, na execução de autópsias, até na, no contacto com uh, vítimas vivas, não eram por aí além, eram até muito precários e muito deficientes. A pandemia trouxe consigo uma série de protocolos de exames de vítimas, protocolos de investigação de mortes, protocolos de manuseamento de cadáveres. Que são fundamentais e que terão de permanecer para o futuro, começando logo no próprio exame eh, do local, surgiram realmente procedimentos para tudo, para a execução de autópsias, para a execução até de partes específicas da autópsia, como este, por exemplo, sobre a autópsia dentária, que levaram a que, finalmente, o Comitê Internacional da Cruz Vermelha publicasse um excelente artigo com todas as recomendações que os diversos países do mundo, nos cinco continentes, deveriam incorporar. No momento, de no momento de executarem autópsias. E não apenas para as autópsias, mas obviamente para todas as áreas das ciências forenses, como por exemplo este, sobre uh, os cuidados a ter nos testes da ADN. Eu gostaria de sublinhar que aqui a América Latina teve um comportamento absolutamente exemplar. A América Latina foi um dos espaços do mundo que mais publicou e mais regulamentos pôs cá fora em todos os países dos 22 países de língua oficial portuguesa do espaço ibero-americano, todos eles publicaram regulamentos, todos eles publicaram normas, muitas vezes de calcadas umas das outras, mas aproveitando aquilo que já estava estabelecido, muitas vezes também com resoluções do ponto de vista legal, que de facto o que se espera é que possam permanecer para o futuro. Tal como também as associações científicas regionais, por exemplo, a Rede Ibero-americana de Institutos de Medicina Legal e Ciências Forenses, uma rede que reúne Portugal, Espanha e, e os outros 20 países da América Central, da América do Sul e das Caraíbas que falam português ou espanhol, ela própria publicou também de imediato um conjunto de recomendações muito válidas. E foi a pandemia que trouxe para as perícias médico-legais e forenses algo que nunca lá tinha estado, que sempre tinha estado ausente. Estou a falar das teleperícias, da telemedicina, que sendo uma realidade que já existia noutros campos da medicina, nunca tinha sido utilizada no campo da medicina legal e que tem também, na algumas perícias, total aplicabilidade, sempre que elas não envolvam a necessidade de um exame físico uh, do próprio da própria vítima da pessoa que está a ser avaliada. Teve também um enorme impacto nas instalações. De facto, aquilo que era habitual até à altura da pandemia mudou por completo. Logo nos primeiros tempos da pandemia começaram a ser publicados artigos científicos. Alguns até em revistas de arquitetura, chamando a atenção de que era necessário redesenharmos os espaços das autópsias. Os anfiteatros onde se executam autópsias, nomeadamente nas próprias escolas médicas, onde o contacto com cadáveres é, deve continuar a ser, uma prioridade, porque é um elemento de aprendizagem e de ensino fundamental. Eu costumo dizer que aprender patologia sem livros, como dizia William Hosler, é não ver o oceano, mas aprender patologia sem ver sequer. Um cadáver e sem contactar com um cadáver é nem sequer chegar a ver o mar e, portanto, é como um mecânico aprender a ser mecânico sem nunca ter visto o motor de um carro. E, portanto, as autópsias são algo fundamental. Isto teve um enorme impacto nas instalações que têm que ser mudadas e muitas já foram. Estas eram as salas de autópsias a que estavam habituados. Estas eram as salas de autópsias da minha faculdade, da Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra, ou estas. Que, que aquelas que hoje tendem a aparecer nos hospitais mais recentes, mas obviamente que estas salas de autópsias não nos servem em contexto pandémico. E por isso tivemos que evoluir para isto. Estas são agora as, as salas de autópsia da Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra, da minha faculdade, neste momento considerado como um dos equilíbrios, e vem gente de muitos sítios para as verem e para tentarem replicar o sistema, porque nos garantem de facto a possibilidade dos alunos assistirem, são salas de autópsias que simultaneamente servem o Instituto Nacional de Medicina Legal de Portugal, que em Portugal está localizado junto à própria Faculdade de Medicina, que permite aos alunos assistirem a autópsias com total segurança e que permitem, inclusivamente, o desenvolvimento de cursos para cirurgiões, para ortopedistas, etc., utilizando cadáveres, aprenderem novas técnicas, novas tecnologias, com câmaras que depois permitem ver o detalhe, e isto é muito utilizado. Em Portugal, nós temos, desde 1999, uma lei que permite a utilização de cadáveres. E de peças tecidos ou órgãos extraídos dos cadáveres para fins de ensino e de investigação científica. E no âmbito das autópsias médico-legais, muitos destes corpos são aproveitados para cursos de diversa índole, para especialidades de diversa índole, da autorreino à cirurgia estética, da cirurgia geral à ortopedia. Teve também a Covid-19 impacto na coordenação, cooperação e comunicação entre os profissionais deste domínio. E este foi outro aspecto positivo. De facto. Aprendemos a coordenar-nos com outras estruturas. Muitos países atravessaram problemas, nomeadamente no armazenamento dos corpos, não estavam preparados para isto. São situações que nos servem também para as catástrofes naturais, mas, sobretudo, permitiram-nos passar a utilizar as redes sociais, as plataformas, redes como o WhatsApp, como o Signal, como o Telegram, a que não estávamos habituados, transformaram-se num excelente meio de comunicação e, por exemplo, tenho ali casos de várias redes. Médico-legais e forenses, que agora permitem que profissionais de vários pontos do mundo imediatamente estejam em contato, que troquem informação, que esclareçam dúvidas, que partilhem informação, que partilhem conhecimento, e este foi mais um dos impactos positivos, que é bom e que se mantenha e que seguramente se vai manter no futuro. Mas houve também impactos muito negativos, e um dos impactos negativos foi o impacto pericial. Eu não sei se têm a percepção. Mas em muitos países do mundo, as peritagens médico-legais e forenses praticamente pararam. Na Itália, por exemplo, houve uma diminuição das autópsias médico-legais de quase 70% durante o período da pandemia. Houve uma diminuição do número de exames de clínica médico-legal a vítimas de agressão, a vítimas de violação, de quase 50%. Estes efeitos vão se fazer sentir agora. É quando as pessoas agora têm os processos a decorrer em tribunal e não há provas, não há evidências, não há elementos forenses porque não foram colhidos na altura, porque os serviços médico legais estavam paralisados, que as pessoas começam a ver que não conseguem fazer valer os seus direitos, que as famílias não conseguem reclamar as indenizações pelos seguros de vida, pelos seguros de acidentes pessoais porque não houve autópsia e as companhias seguradoras obviamente vão fazer o seu papel e sem autópsia, sem um esclarecimento claro da causa da morte não vão avançar com o pagamento das indenizações, e portanto começamos agora a assistir. Às consequências muito nefastas que a pandemia teve em termos desta suspensão da atividade pericial. Foi, aliás, nessa altura que muitas organizações, como as Nações Unidas, a Organização Mundial de Saúde, puseram na net uma série de vídeos ensinando às pessoas como se comportar, como proceder, como fazer para evitar que este tempo de permanência em casa significasse um crescimento, um aumento de todas estas formas de violência. Mas repito. Começam agora a surgir, agora que estamos a sair da pandemia, as avaliações das consequências dramáticas que vivemos, nomeadamente, por exemplo, a pandemia chegou a afetar, numa fase inicial, as próprias peritagens uh, decorrentes do conflito Ucrânia-Rússia. -Ucrânia Eu presido ao Conselho Científico do Tribunal Penal Internacional, tenho estado frequentemente a acompanhar todas estas investigações, e no princípio, quando a guerra começou, ainda estávamos com limitações pandémicas, a obter evidências no início para depois serem presentes nos tribunais internacionais, foi particularmente complicado pelas limitações da pandemia. Mas houve também implicações em termos da formação, da formação dos futuros especialistas de medicina legal, da formação dos próprios alunos, porque obviamente a presença em peritagens, a presença na sala de autópsias, a própria formação internacional, por exemplo, a Curso Vermelho Internacional promove com frequência uh, cursos de formação a nível internacional, tudo isto foi suspenso, obviamente, com dramáticas consequências para o treino das pessoas. Surgiram, aliás, na literatura, múltiplas chamadas de atenção para os problemas que isto estava a trazer na formação dos futuros especialistas em medicina legal, como dos futuros especialistas em muitas outras áreas médicas, mas no próprio ensino médico em geral, porque há muitos países onde as autópsias médico-legais são utilizadas no âmbito da formação médica em geral, como é o caso de Portugal. O ensino da anatomia faz utilizando as salas de autópsias do Instituto Nacional de Medicina Legal e faz utilizando as autópsias médico-legais em Coimbra, felizmente com a inauguração dos novos espaços inaugurados em plena em plena pandemia, foi possível continuar a dar este tipo de assistência. E a pandemia teve ainda em termos de medicina legal e forense impacto na atividade associativa. Como vos disse, há neste momento múltiplas associações, este é um trabalho de colaboração esta é uma das principais redes internacionais para o espaço Ibero-americano. Todo este trabalho foi suspenso. As reuniões que periodicamente se realizavam entre os diretores de institutos de medicina legal destes 22 países tiveram que ser suspensas. Logo em 2020, a reunião que decorreria em Quito, no Equador, foi suspensa e só em 2019, em 2021, perdão, recomeçaram primeiro no Panamá, ainda num sistema misto, virtual e online, com pouca gente presencialmente presente. Uh, uh, o ano passado, já então no Equador, em Guayaquil, já com os diretores de todos os institutos destes 22 países presentes, isto é fundamental para permitir, de facto, manter a colaboração. Tal como teve impacto na atividade científica, repare, este é um dos principais eventos internacionais no campo da medicina legal. O encontro da International Association of Forensic Sciences, que devia ter decorrido em 2020 na Austrália e que pela primeira vez. Em 90 anos de existência, teve que ser suspenso e transitar para este ano. Terá lugar este ano em novembro e ser adiado por três anos, porque é um evento de três em três anos. Mas todos os eventos tiveram que passar a ser durante este período, numa forma virtual, tal como tivemos que passar a fazer as avaliações de internato, até mesmo as defesas de teses de mestrado, de teses de doutoramento, por via virtual, até mesmo os programas de televisão passaram a ser feitos por via virtual. Isto, obviamente, trouxe desvantagens mas trouxe vantagens. Uma das vantagens é que veio permitir que no futuro nestas avaliações nomeadamente nestas dissertações de trabalhos etc, possa passar a ser muito mais simples ter a colaboração internacional porque muitas universidades mudaram as suas regras, a minha universidade mudou e neste momento se os professores locais são obrigados a estar fisicamente presentes, é possível a participação nos júris de doutoramento de provas de agregação, de concursos para professor catedrático etc de colegas estrangeiros, online isto veio, obviamente, facilitar muito a vida, não só apenas desses colegas, mas também a colaboração internacional. Agora, do ponto de vista científico, houve uma outra complicação e houve um outro problema e um outro efeito muito negativo que seguramente se repercutiu em muitas outras especialidades médicas. Na medicina legal, com o aparecimento da Covid, de repente multiplicaram-se as publicações e as publicações passaram a ser feitas com muita facilidade. Revistas credíveis, como revistas editadas para Elsevier, pela Taylor and Francis, por muitas outras editoras internacionais, onde habitualmente o tempo médio de aceitação de publicação variava entre um, dois, por vezes até três meses, entre o envio do, do artigo e a sua publicação, com a pressa de revistas de publicarem e de terem artigos no âmbito uh, da Covid, porque estávamos no princípio, os tempos de publicação chegaram a baixar para apenas uma semana. Este é um artigo de um colega português, do professor uh, Ricardo Diniz Oliveira, professor de farmácia, farmacêutico. E uma das pessoas que está no ranking dos 2% de autores que mais publicam a nível mundial, onde ele fez uma análise realmente desta diminuição dos tempos e dos problemas que estavam a acontecer e de como nós, para além da pandemia, estávamos a ter uma paper uma paper com o um número de publicações muitas vezes sem qualidade, que levou também ao maior número de retrações da história. Este, por exemplo, é um artigo publicado por colegas da Tailândia numa revista publicada pela Elsevier, uma revista particularmente credenciada, o Journal of Legal, of Forensic and Legal Medicine, e que veio transmitir a ideia e criar o subsalto de que era possível a contaminação do cadáver para o homem com a Covid, porque de facto não foi sujeito a um processo de refere adequado, e depois tiveram que se retratar, e, e teve que ser publicada uma corrigenda a este artigo, e de facto nunca houve tanta retratação científica em termos de artigos publicados, como durante estes três anos de pandemia, precisamente pelo facilitismo que houve e pela pressa que houve em publicar artigos. Poderíamos continuar a ver muitos impactos, mas a verdade é que temos que concluir desta forma, como, dizia, como se dizia neste artigo publicado em Itália, foi um dos países europeus mais afetados pela, pela pandemia. Nós preparámos, preparámos e sobretudo a medicina legal passou antes a preparar-se para catástrofes, para fenómenos, para explosões, para tsunamis, para desastres de massa, e depois vem um vírusinho pequenino que nem vemos, que conseguiu causar muito mais efeito e muito mais impacto do que tudo aquilo para que nos tínhamos preparado. E, portanto, que o caminho futuro, em qualquer área, e nomeadamente na medicina legal, mas em qualquer área médica, é prepararmos para o imprevisível. E prepararmos para o imprevisível uh, significa o quê? Significa que haverá sempre eventos imprevisíveis significa que resolvermos e arranjarmos a solução para uma fragilidade de hoje não, se, não representa que o sistema fique totalmente seguro quando o próprio quando o próximo desafio uh, chegar e portanto que o que temos que fazer é projetar estruturas e organizações flexíveis, isso é muito mais importante do que focarmos demasiadamente em evitar um determinado tipo de risco e portanto para podermos abordar esses desafios há três coisas que continuam a ser fundamentais e por isso continuam a ser fundamentais as academias, o pensamento crítico as colaborações interdisciplinares, que é aquilo que fazemos no seio das academias médicas e a cooperação a nível local, a nível regional, a nível nacional e a nível internacional, e estes três aspectos são sempre a melhor chave e a melhor garantia para nós podermos ultrapassar os desafios do futuro através da formação, através do trabalho em rede, que nunca foram tão necessários quanto hoje. Tinha posto no título também o avaliar o impacto no ensino médico eu não vou fazer porque não quero ultrapassar o tempo uh, que me foi uh, concedido e não me dava nos 20 minutos para falar tudo isto. Queria apenas dizer que, obviamente, o impacto no ensino médico, eu falo agora enquanto anterior diretor da Faculdade de Medicina de Coimbra, foi precisamente até o início da pandemia, é algo que ainda desconhecemos, ainda não temos a total noção de qual foi verdadeiramente o impacto desta pandemia no ensino médico. Só vamos ter essa percepção daqui a alguns anos, quando estes alunos já estiverem todos no mercado de trabalho. A fazer as suas residências de especialidade, é que nós vamos ter a verdadeira percepção de qual foi verdadeiramente o impacto que isto teve. Mas esta é uma outra área onde se tem publicado milhares de, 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 de artigos. Não há provavelmente nenhuma área onde se tenha publicado tanto sobre o impacto da pandemia, como sobre o impacto no âmbito da formação médica pré- e pós-graduada. Artigos com perspectivas internacionais, artigos com perspectivas nacionais, artigos com perspectivas regionais. Uh, bom. E temos visto coisas curiosas, por exemplo, temos visto que aqueles autores que já avaliavam o impacto do e-learning e do ensino à distância antes da pandemia, encontram agora, depois da pandemia, resultados totalmente diferentes daqueles que tinham avaliado anteriormente. Isto vem-nos mostrar que as coisas não podem ser vistas como estão a ser vistas, porque, obviamente, uma coisa é avaliarmos o efeito da, da, da pandemia. Quando estamos a atravessar a pandemia e quando toda a gente está ainda na ansiedade e nos efeitos psicológicos da pandemia, outra coisa é avaliar fora. Desses contextos e mais, a maior parte das publicações vêm de países de grande nível económico ou de nível económico pelo menos elevado, e obviamente que isso não representa a realidade do mundo, porque países com escassos rendimentos económicos, com baixos ingressos, onde não há internet, onde a maior parte dos alunos não têm sistemas que lhes permitam, não têm computador, onde não há muitas vezes eletricidade, obviamente que isto dificulta. Não nos esqueçamos que na Nigéria. Quase 60% das escolas médicas tiveram que fechar durante a pandemia, porque, obviamente, os alunos não têm eletricidade, os alunos não têm uma internet estável, os alunos não têm equipamentos e não havia capacidade de dar resposta. É muito curioso, por exemplo, que as Nações Unidas tenham chamado a atenção que, em África, 24% das universidades tiveram que fechar no processo inicial da pandemia, porque não se podiam adaptar. Enquanto na Europa apenas 3% das faculdades tiveram que fechar durante o processo inicial uh, da pandemia. Isto mostra que há ainda grandes disparidades de continente para continente e, portanto, que os estudos têm que atender a estas distintas realidades para poderem ser, para poderem ser uh, comparáveis. Enfim, de qualquer forma, a pandemia ensinou-nos coisas que, embora a maior parte dos estudantes tenda a não considerar o ensino online agradável e motivador, a verdade é que todos reconhecem que há vantagens a flexibilidade. A cooperação permite estabelecer cooperações internacionais, eu próprio, por exemplo, na unidade curricular que ensino na faculdade, pois recorro a colegas de todo o mundo e algumas aulas são dadas online, precisamente aproveitando os grandes especialistas internacionais, o que é positivo, as poupanças de tempo, mas obviamente também temos encontrado aspectos negativos como a solidão, o isolamento, a falta de motivação, as dificuldades na avaliação e, sobretudo, as grandes dificuldades, as grandes limitações no ensino prático. Quando precisamos de transmitir competências, competências práticas. Mas pronto, a pandemia parece estar a terminar. Eu sou um otimista por natureza. Não tenho dúvida nenhuma que vão vir dias melhores para o futuro. Esses dias não são necessariamente sábados, domingos e feriados, podem ser todos os dias. E é isso que eu espero, sinceramente, que o futuro nos traga dias que sejam todos eles bastante melhores. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado, presidente Eduardo Nuno Vieira por essa excelente revisão das perícias médico-legais e ensino médico na pandemia. Uma coisa que vou comentar rapidamente, que impressiona é que, em Portugal, hoje, a sua atividade, a atividade de medicina legal, é número um em dificuldade para ascender a especialidade, porque hoje, seguramente, é das especialidades mais rentáveis. Diferente... Do Brasil, por exemplo, em que a medicina legal ficou realmente relevada a segundo plano, se fala é, nos institutos médicos legais, que muitas vezes não têm alta tecnologia, nem alto gabarito. É, até aqui assistindo nosso querido Paulo Saldiva, não, não se inclui nisso, porque o Paulo Saldiva faz, faz perícia até com ressonância magnética 7 Tesla. Como o nosso querido presidente Duarte Nuno também faz de rotina ressonância magnética nas perícias médico-legais. Então, isso hoje, na Europa, virou uma especialidade bastante disputada e bastante rentável. E vamos ver se, para o Brasil e para a América Latina, isso vai aparecer desse jeito. Uma coisa também que chamou a atenção, é a tal da nova normalidade, né? porque nós sempre achamos que a COVID ia diminuir, mas que nós íamos viver uma nova normalidade. Mas, na realidade, o que a gente está vendo é que é a normalidade normal. Uma nova é normal. E as pessoas já andam sem máscara no avião, só o Jorge Calil estava de máscara no voo São Paulo-Rio, no voo. Acho que Lisboa e não tinham ninguém de máscara, e aqui na nossa academia, agora, não tem ninguém de máscara. O único era o Calil. Então, acho que a normalidade voltou, e o que foi o grande avanço, o grande diferencial, é realmente os sistemas remotos. Então, hoje, infelizmente, dificilmente, a gente vai convidado novamente na USP, novamente em Coimbra, ou novamente... A o Brasil todo examinar um concurso ou examinar uma tese de mestrado doutorado, porque 80%, 90% está online. Então, isso realmente provocou um grande avanço. Eu aproveito, então, essa deixa do, do online para agradecer nosso estimado professor e amigo Manuel Barral, que veio da Bahia presencialmente para esse simpósio. Então, Barral, muito obrigado pela honra que você nos deu de ter vindo. Eu sei que você já não gosta muito de viajar, já não tem muita paciência, então agradeço fortemente o nome da academia. Nosso querido professor Barral da Fiocruz, da Bahia, vai nos falar de efetividade das vacinas Covid no Brasil. Professor Barral, com a palavra. Bom, primeiro agradecer o convite. O, a presidente é uma honra estar presente aqui. E um convite também do professor Jorge Calil é difícil de recusar. Então, é realmente é, é muito prazeroso estar aqui é, com todos os acadêmicos e demais colegas. Acho que realmente é, é uma oportunidade importante para discutir um aspecto é, relacionado. É, então, basicamente o que eu vou. É, Mostrar que é um trabalho que eh, foi basicamente de ciência de dados aplicado à ah, avaliação da vacinação. Então, a efetividade das vacinas não está passando. Ele conseguiu. Colocar mas... ela cheia. Chegou... Então, eu vou falando aqui, daqui a pouco a gente resolve isso. Mas o, o, o ponto é o seguinte: basicamente, a gente está pouco acostumado né, a pensar em efetividade. Os estudos de eficácia, nesse caso de vacina, são muito mais conhecidos. Né? E, na verdade, a efetividade mede um outro tipo de, de, de observação é uma. uma uma forma complementar, ela não é nem melhor nem pior do que a eficácia, na verdade, ela é diferente no sentido de avaliar o que se passa mesmo na hora da vacinação. É uma, uma, uma frase que ficou bastante difundida na, na pandemia antes da, da, das vacinas era que é isso, que produzir uma vacina já é um grande desafio, mas é usar essa vacina com uma quantidade enorme de pessoas e ver o que é que isso acontecia era um desafio ainda maior. Então, basicamente, tem várias diferenças entre eficácia e a efetividade. Um deles é a observação do desfecho em condições ideais, né? São grupos selecionados para testar a eficácia. Você faz critérios, você padroniza o grupo. E, é, enquanto nos estudos de efetividade são observações em tempo real, em condições reais. Então, na verdade, os critérios de exclusão são muito limitados e você tem uma abordagem que necessariamente tem que ser mais flexível, porque não há um protocolo rígido, é, é o que realmente está acontecendo na prática que está sendo avaliado. Então, basicamente, na eficácia você responde se a vacina funciona, enquanto na efetividade você responde se a vacina beneficia mesmo a população. Né? Como é que isso acontece é, nessa situação? Então, o que nós tivemos a oportunidade de fazer é, foi muito é, baseado no fato de que a Fiocruz, na Bahia, há seis anos atrás, quer dizer, antes da pandemia, ela criou um, um centro é, de integração de dados e conhecimentos para a saúde, que é liderado pelo professor Maurício Barreto, um epidemiologista é, com uma trajetória internacional importante. E é, esse centro já vinha fazendo vários estudos. É sobre avaliação de políticas públicas em saúde, com é, publicações e revistas bastante é, respeitadas. E isso, então, mostrou ou consolidou a informação de que as grandes bases de dados de saúde do Brasil são importantes e são viáveis de fazer esse tipo de estudo. Então, com a pandemia, nós que estávamos mais interessados nessa questão de vacina. É, Levamos para o SIDAX essa avaliação de grandes bancos de dados no sentido mais de vigilância, né? E que o SIDAX não trabalhava antes com esses aspectos de vigilância. Então, nós conseguimos reunir é, três dados, três grandes bancos nacionais, que são os dados do Programa Nacional de Imunização, o, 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 o PNI, o banco do ESUS Notifica, que era basicamente o. o a, quais as notificações que existiam nisso e o Civep e Gripe, que eram dos casos mais graves relacionados com o síndrome gripal. Então, basicamente, esses três bancos de dados foram fornecidos quase em tempo real. Nós baixávamos esses dados à medida que eram necessários e eles todos a gente não recebia dados identificados, mas todos eles tinham o mesmo identificador é, cripto. de tal maneira que foi possível fazer uma ligação entre esses bancos é, de forma determinística permitindo análise. Essa foi o primeiro, é, a primeira observação que mostra a importância é, de ter esses grandes bancos de dados, é que, na verdade, ficou muito claro que, quando a gente testava infecção, hospitalização, a, a admissão em UTI e óbito, a gente via claramente, e isso daqui, essa faixa etária, começa, na verdade... É, Juntando todo mundo abaixo de 60 anos, porque a imunização no Brasil, como em vários lugares, começou principalmente com os mais idosos. Então, a gente vê e havia realmente um pico de proteção contra qualquer um dos indicadores que a gente avalia. Havia um pico de proteção até 60 anos e depois começava a cair, mas a grande queda era na faixa de 90 anos. Aqui foi para a Coronavac, que foi a primeira vacina utilizada, e depois para a Shadox, a vacina da AstraZeneca. E eh, aqui a gente vê que a AstraZeneca ela mantinha uma proteção até 80 anos, bastante razoável, mas depois era uma queda muito brusca eh, quando chegava em 90 anos. Eh, o, o, o importante aqui é que, como os mais velhos começaram a ser imunizados mais cedo, a gente tem um componente duplo aqui. A gente tem maior tempo entre a vacinação e a avaliação e a idade. Então, o que nós fizemos foi avaliar um, um outro subgrupo. Eu vou pegar só esses exemplos aqui do coronavac porque fica mais fácil de analisar, com os profissionais de saúde que foram vacinados mesmo com menos idade, mas tinham o mesmo tempo de vacinação, de tal maneira que nós podemos quebrar então as faixas etárias, é, quebrar as faixas etárias, mas com o mesmo período de vacinação, vacinados na mesma época. E a gente nota então que o fenômeno permanece, é, os mais jovens quase não tinham perda de efetividade da vacina e nos mais idosos havia uma perda expressiva de efetividade. Então, como agora o tempo entre vacinação e avaliação é o mesmo, o efeito é claramente, pode ser atribuído a, realmente à a idade. Então, a imunossanessência era uma, uma, um aspecto importante, muito evidente a partir dos 80 anos. Então, a, essa foi a primeira assim, a demonstração, porque nenhum outro país, na verdade, conseguia fazer essa distinção ou de avaliação de 70, 80, 90 anos, porque eles tinham que juntar essas faixas etárias todas, porque o número é pequeno e não tinha poder de análise. Então isso já mostra uma grande vantagem do grande banco nacional que o Brasil tem, banco de dados nacional. E é, esse depois disso então nós fizemos uma comparação que foi muito importante do ponto de vista de, de avaliação de proteção, em que eh, nós comparamos os dados de uso da AstraZeneca no Brasil e, e na Escócia, e a Escócia é conhecida por ter os melhores bancos de dados de saúde do mundo, então isso, na verdade, foi uma grande validação do, do estudo nacional. É, a gente fez essa publicação no Lancet, é, no finalzinho de 2021, e, e, mas ela saiu mesmo oficialmente em janeiro de 2022. E esse eh, mostrou, realmente, a gente não, não levou dados, a gente não mandou dados brasileiros para da a Escócia e nem recebeu dados da Escócia. A gente padronizou a análise e fizemos a comparação. E esse estudo, então, foi, eh, foi muito importante para mostrar que a tendência era a mesma nos dois países, o que levava, então, a, a uma confirmação de que, se há dois países diferentes entre si, são Escócia e Brasil em tudo que você possa imaginar. Então, é, se a tendência era a mesma, era muito sólido o dado que estava sendo mostrado. E esse estudo foi complementado com uma avaliação específica da Coronavac, porque, de novo, a Coronavac ela não era usada na Europa e nos Estados Unidos, então não tinha países fazendo muitos estudos de efetividade nisso. O Chile usou o Coronavac, mas tem uma população reduzida e os países que usaram a coronavac como China etc a gente não tinha informação ou não foram divulgadas informações de efetividade então isso levou também a que esse estudo nosso de da efetividade da coronavac comparada com a Pfizer foi publicado na Nature Medicine também no início do ano passado e aqui a gente mostra que esses estudos eles já pegavam um pouco da época da da, da Sars-CoV a variedade ancestral e depois a gama e a delta e, e a gama é importante porque ela foi muito importante no Brasil, mas não foi tão importante em outros países. E. Então, então essa é, é só uma demonstração, de, eu não vou entrar no detalhe, evidentemente, mas é uma efetividade de vacina, mostrando esses dados de eh, Shadox. Eh, a vacina da AstraZeneca ela perde a efetividade, mas se mantém acima de 50%. E, e a coronavac, nesse mesmo período, ela já cai abaixo de 50% a partir de um tempo. então Há diferenças entre as vacinas, mas elas todas são protetoras por um período de tempo. É, e aqui é, foi realmente também, de novo, essa distinção né, entre aquilo que eu tinha mostrado antes, era infecção, onde a, a perda das vacinas era clara, e quando a gente analisava formas graves, hospitalização, óbito, a gente vê que a vacina mantém uma proteção por um longo tempo. Então, na verdade, essa evidentemente esses não foram os, os únicos dados internacionalmente. Vários países mostraram isso, mas de novo a gente estava demonstrando em algumas situações em que outros países não tinham aquele tipo de vacina para fazer a comparação. Então, essa observação começou a ficar consolidada da diferença entre proteção contra infecção e proteção contra formas graves da doença, que é o que realmente as vacinas estão funcionando. Elas já não funcionam bem para bloqueio de transmissão. E aqui é exatamente é, o que nós testamos aqui nesse estudo foi uma em diversas faixas etárias, vendo o que, é que acontecia após o, o reforço e mostrando que a, a dose de reforço tinha um efeito em todas as faixas etárias, aumentando o nível de proteção e que isso era importante porque havia muita discussão se precisava mesmo de uma outra dose ou não. E em diferentes vacinas, a gente mostrou que era necessária a segunda dose, assim o um reforço. E, a, e essa, de novo, foi uma publicação é, mostrando esse aspecto, no caso, da imunização heteróloga, é, entre a Coronavac e depois o reforço com a Pfizer. Porque vocês lembram também que é, essa controvérsia nenhum outro país quase teve. Quem faz, começar com a Coronavac e mudar depois para a Pfizer nas faixas etárias. Então, isso também é, mostrou claramente que essa, a, a queda na proteção contra a infecção continuava, mas a proteção contra formas graves era realmente importante. Porém, de novo, a gente começava a ver essa questão da, da idade, de perda né, de afetividade com, a, com o tempo, principalmente nos idosos. E é, essa, esse estudo é um estudo interessante, aliás, foi uma colaboração com também o grupo do Dr. Júlio Croda que vai falar logo depois. Esse trabalho foi publicado junto entre esses, os dois grupos, é, no sentido de que também era uma controvérsia se quem tinha tido é, COVID se beneficiava da vacina. E o que nós mostramos nesse trabalho é que realmente sim há uma, uma, uma um ganho. Apesar da vac... Apesar, lógico da, da infecção conferir alguma proteção, a vacinação aumentava esse nível de proteção em todos os casos. Eh, nós também estudamos eh, essas, uh, esses aspectos em várias, eh, no período pré ômico e ómico pré com, uh, durante a gravidez, mostrando proteção eh, da vacina eh, mesmo em mulheres grávidas depois esses estudos durante a onu com adolescentes e crianças e essa também essa vantagem da coronavac e do reforço com a com a pfizer em gestantes então realmente foi possível fazer várias dessas observações esse foi uh, eu, eu, um extremamente importante eu não estou entrando evidentemente nos detalhes da proteção de quanto foi setenta 80%, oitenta porque não é esse o caso isso esse esse essa fase já passou né a gente já tem novos desafios agora mas é para mostrar o grande potencial de uso dessas é, dessas abordagens em grandes números em grandes bancos de dados é, avaliados continuamente para você fazer uma ponte entre conhecimento e ação você, na verdade, todos esses trabalhos, antes de qualquer publicação, nós discutíamos, mostrávamos os dados para o Ministério da Saúde, para a Anvisa, para a OMS. Então, esses dados eram mostrados rapidamente, assim que nós tínhamos confiança no dado, nós mostrávamos, esses dados eram mostrados para as câmaras técnicas do Ministério. Então, claramente era algo que era um desenvolvimento de conhecimento, no final de 11 no final de 12 meses, do, no ano de 2022, é, com esse programa, nós publicamos é, 11 artigos, seis deles na família Lancet, um na Lancet principal e, e, e quatro no Lancet é, é, doenças infecciosas, um Nature Medicine, então... É inquestionável que teve uma qualidade eh, científica que foi reconhecida por revistas desse porte, mas ele estava sempre dirigido para perguntas muito práticas da vacinação. As perguntas eram orientadas pela necessidade do programa de vacinação. O que é que precisava se saber naquele momento, naquela oportunidade? Qual era o impacto que estava tendo a variante? Era necessário mais uma dose? Era necessário, mesmo quem se infectou, ter uma dose adicional? Então. Você tem muita aplicação para o monitoramento. É possível fazer essa avaliação de uma forma muito é, clara é, para avaliar o nível de proteção e é possível é, a gente é, pensar, na verdade, que um sistema desse tipo ele pode ser implantado de rotina mesmo no país para avaliação de outras vacinas, né? Aproveitando a grande riqueza do banco nacional dos bancos nacionais integráveis que nós temos, é possível pensar, na verdade, nisso não como um grande esforço Durante uma guerra da pandemia, mas pensar isso como uma medida mesmo de saúde pública, algo que pode ser usado numa orientação mais efetiva. Então, é preciso, por outro lado, evidentemente, entender as limitações e os potenciais viéses, é preciso estar sempre atento. Tem muitas decisões na hora de analisar os dados que precisam ser muito pensadas e que se alteram com o tempo, então, é necessário sempre um cuidado né, nesse processo. Mas isso também acontece em várias outras áreas da ciência, não é nenhum atributo específico da, da ciência de dados. E aprimorar, eu acho que isso daqui é um aspecto, na medida que os dados nacionais começam a ser utilizados rapidamente e com reflexo nos programas, não só de vacinação, mas outros programas também podem se beneficiar, isso tende a aprimorar a qualidade da informação de saúde no Brasil. Porque se você está na ponta fazendo é, observação, tá atendendo pacientes, e você preenche esse formulário de dados e depois nunca sabe para que esses dados são usados, isso não, não dá muito ânimo. Mas se você sabe que aqueles dados eles vão ser realmente úteis para aperfeiçoamento do sistema e melhora da saúde da população, é muito provável que a qualidade dos dados seja também uma preocupação forte. E, evidentemente, é preciso preparar recursos humanos e, e, e ter estrutura computacional. É, para que realmente é, sejam, é, seja utilizado né, esse grande potencial de dados brasileiros. Então, é, aqui é só para agradecer, é uma equipe muito grande, aqui estão aquelas pessoas que estiveram mais envolvidas, é, os colegas da Escócia, nós publicamos é, três trabalhos é, junto com eles, e que foi muito importante como troca de, de experiências, um grupo muito sólido também nesse aspecto. E uh, entre as pessoas, entre os, os colaboradores, vocês veem aqui epidemiologistas muito conhecidos, como o professor Maurício Barreto e o professor Guilherme Vernec e, e, e o colega Gerson Pena, de Brasília. Tem muita gente de dados, tem, muito, tem mais epidemiologistas, tem pessoal mais ligado na clínica e nos dados. E eu destaco apenas Tiago Cerqueira Silva aqui nesse caso, porque ele é, é, o, é o primeiro autor, em coautoria com colegas um colega escocês, naquele artigo do Lancet e nesse artigo e depois ele teve vários outros artigos com o primeiro autor mas nos primeiros artigos ele era na verdade Mister Cerqueira Silva porque ele não tinha sequer se formado em medicina era aluno de aluno de graduação em medicina e fazia o MD PhD em paralelo e só nos artigos mais recentes é que ele agora aparece com como MD porque nos primeiros artigos ele não tinha um título então assim, foi uma grande força mesmo é uma pessoa muito é médico, foi bem no internato. Ele estava fazendo internato enquanto fazia o, o, esses estudos. É, foi bem no internato, mas é, ele é uma pessoa que tem realmente uma experiência com ciência de dados é muito forte e foi muito útil nesse programa. Então é por isso que eu estou destacando Tiago porque ele é fora da curva aqui. Né? Os outros são pessoas que já vinham fazendo ciência e se dedicaram a isso. Então é, é só para mostrar que na verdade a gente tem que valorizar e aproveitar também esses, esses talentos é, do, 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 que aparecem nesse campo. Então era essa assim é muito mais um panorama mostrando a capacidade desse tipo de estudo, valorizando o nosso sistema único de saúde e os bancos de dados, o DataSUS foi muito importante para a realização desse estudo. É, e, e nós estamos agora com outras propostas e, e trabalhando com datações DataSoIS é, também e, e outros é, sistemas que estão fora do Data Source, na nesse uso de ciência de dados para a detecção de novos surtos, que também é algo que a gente está focando em doenças respiratórias, com dados da atenção primária, mas também a ideia é que isso pode se expandir para outras síndromes é, posteriormente. Então, agradecer mais uma vez o convite e é, sem entrar nos detalhes, eu espero ter é, convencido de que essa área da saúde digital, dessa área, é importante para a gente também é, começar a fazer isso com mais intensidade no Brasil. Obrigado. Obrigado, professor Barral. Mais uma vez agradecendo o esforço de ter vindo da Bahia. É, essa rede de vaca é excepcional fez uma belíssima revisão da efetividade das vacinas no Brasil e também mostrou que o nosso programa MD-PHD pode ser extremamente funcional, né? e mostrando aí o Sequeira Silva brilhando né? ainda aluno e depois publicando no lance se tornou médico. Então, muitas vezes, as universidades... Nas discussões do departamento, dizem que esse programa pode não progredir, mas aí está uma grande prova de que é um programa excepcional. Vou convidar agora, remotamente, o Júlio Croda, também da Fiocruz, Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, que vai nos falar das variantes e riscos futuros de Covid no Brasil. Por favor, doutor Júlio Croda, com a palavra. Boa noite, presidente. É um prazer estar com os nobres membros da academia, né, falando sobre esse tema importante. E também né, a gente poder né, compartilhar com acadêmicos que estão aí. Né? Eu vi o Cláudio Ribeiro Tadeu, um grande colega da Medicina Tropical, já foi presidente da nossa Sociedade Brasileira de Medicina Tropical, já foi presidente da Sociedade Internacional de Medicina Tropical mas também cumprimentar o próprio Kalil, que me fez esse convite para participar é, desse momento, dessa sessão, e também é, gostaria de ressaltar a grande amizade que eu tenho pela é, recém-impulsada aí na academia, a doutora Margarete Dalcomo, é, que é uma grande amiga e tem é, colaborado em diversos estudos, e no, nós sempre estamos muito juntos no modo de pensar, a, a pandemia e é, de, de alguma forma, está auxiliando é, nas orientações tanto é, da população como a nível central, e junto ao Ministério da Saúde. Então é, é, Calil me deu uma tarefa que não é fácil, né? predizer o futuro né? Então eu vou tentar fazer um histórico é, do que a gente tem em relação às variantes, e o que, que isso, de alguma forma, pode predizer esse risco no futuro. Então, assim, meus conflitos de interesse, né? Deixar claro que eu tenho dois projetos, inclusive, esse primeiro foi publicado ontem na New England Journal, é, com a Margarete, com o Marcos Lacerda, é, que foi a avaliação da BCG, infelizmente não garantiu proteção, mas a gente também tem um estudo, um ensaio clínico, de dose fracionada de Covid-19, que os resultados devem sair ainda no primeiro semestre. É, tem um, fiz um ensaio clínico para a Sanofi e sou do Advisor Board por tratamento para o Paxlovid da Pfizer e da vacina da Moderna de RNA. Para a gente entender isso, né, eu sempre gosto de começar pela epidemiologia, porque é o básico né, da nossa ciência é, de dados, como foi falado pelo professor Barral, que foi meu professor, né? eu me formei na Federal eh, da Bahia, vim para o Mato Grosso do Sul, mas eh, a gente compartilhou muitos anos juntos enquanto estudante de medicina lá no Instituto Gonçalo Muniz. Então, vamos eh, entender esse aspecto importante das variantes e do impacto do número de óbitos. Eu gosto muito desse gráfico do Financial Times, porque ele traz essa noção ao longo da pandemia. A variante original de Juan, depois veio a variante Alfa, Gama e Delta. A Gama é a variante brasileira, né? A, a, a primeira a, momento que apareceu essa nova variante que chama Ômicron, a gente chamou ela de BA1, e depois uma subvariante da Ômicron, que chamou BA4, BA5. Nos piores momentos da pandemia, nós chegamos a ter 14 mil óbitos por dia. Aqui, do, no momento da variante Alfa, principalmente. Na Europa, eh, no Reino Unido, e aqui durante Gama e Delta, e quando você olha a gama, os países da América Latina tiveram um grande impacto em termos de número de óbitos, depois na Delta, principalmente a Índia. Então, realmente, é, é, quando a gente olha retrospectivamente para a gente entender o futuro, a gente tem que entender que o surgimento de novas variantes foram determinantes para o impacto. É, é, no nosso sistema de saúde, no número de óbitos que ocorreram no mundo e no Brasil. Atualmente, nós tivemos uma redução de 14 vezes o número de óbitos diários no mundo. Então, a gente está perto de mil óbitos diários. E a gente tem que sempre ressaltar que essa redução de óbitos foi basicamente associado ao aumento das coberturas vacinais, lógico, também com circulação prévia do vírus. E algum tipo eh, de imunidade adquirida pela doença. Mas, lógico, o risco é bem maior em termos eh, de hospitalização e óbito. Então, importante entender isso. Né? Entender que a gente tinha um risco de 20 vezes né, o risco, a gente chama de infection fatality rate é a nossa letalidade. Né? Aqui tá, a gente agrega os dados de doenças assintomáticas. Mas no começo da pandemia, o risco, a letalidade dessa doença era 20 vezes maior que o vírus da influenza. E, principalmente, o nosso grande ganho foi quando a gente começou a vacinação dos grupos mais vulneráveis, de maior risco para hospitalização em óbito, e como, quando ofertamos o booster e depois com o surgimento da onda. Atualmente, esse risco, essa letalidade, né, na tradução do português, é, ele está muito similar ao risco da influenza, mas em termos globais, de número total de casos, lógico que o Covid ainda continua matando mais para a influenza. O risco individual é menor, mas o impacto da doença, a carga da doença, ainda é maior. E quando a gente olha isso, né, exatamente esse retrato, e compara com a influenza, né, a gente pode observar que 2021. É, nada é comparável com o Covid em termos de número total de óbitos na Inglaterra. Né? É, nas, nos piores momentos é, de é, sazonalidade do influenza, no inverno, é, a gente chegava, a, nesse período de pior é, é, momento, na Inglaterra, em torno de 1.000, 1.200 óbitos. O Covid, mesmo numa população amplamente vacinada, ele chega a 1.500 óbitos. Então, mostra. Que apesar de mesma letalidade, a carga da doença, o impacto da doença ainda é extremamente elevado, ainda é superior à influenza. E realmente, né, esse estudo que saiu no The do The Lancet mostra que o primeiro ano de vacinação contra o Covid, é, é, a gente conseguiu evitar 20 milhões de mortes em todo o mundo. Estudo que avaliou dados de 185 países. Mas a gente não atingiu o objetivo da OMS, que era é vacinar pelo menos 40% de toda a população mundial. E se a gente tivesse alcançado esse objetivo, nós poderíamos ter salvo mais 600 mil vidas. E aonde a gente não atingiu esse objetivo? Principalmente nos países pobres, localizados na África, em parte da Ásia. E é isso que ainda persiste até o momento, essa desigualdade. Na distribuição de vacina. Eu gosto muito desse indicador, que é o número de doses administradas por 100 pessoas, né? Mostra é, é, o acesso à vacina, né? Independente da sua população. Então, a gente pode observar que existe um grande, é, um, um grande vazio de oferta de vacina, principalmente na África e alguns países da Ásia que não reportam é, é, a vacinação. E que a região das Américas apresenta um indicador um pouco melhor, China, Índia, Austrália, um pouco menor. Vendo isso em mais detalhes, né, que, o, que foi o que o professor Kalil comentou, né, o Brasil é um dos países mais vacinados. Né? Independente de ser booster, de ser é, uma série primária de vacinação, quando a gente traduz esse indicador por doses por 100 pessoas. É, em média, vamos dizer assim, cada brasileiro recebeu duas doses, vinte e cinco, de vacina para a COVID. A China está melhor do que a gente. O Chile é um dos países mais vacinados do mundo, mas a gente está na, na frente, por exemplo, dos Estados Unidos, da Índia, da Rússia. Que são países grandes populacionais e tem um importante é, é, contexto histórico e econômico é, e são comparáveis ao Brasil. E o que, que o professor Barral, é, felizmente, já adiantou parte dessa questão do futuro com as novas variantes, porque o futuro é, do Brasil e do mundo depende das variantes e a efetividade das vacinas, isso que ele comentou é muito importante, a avaliação em tempo real da proteção da vacina, principalmente no contexto do surgimento de novas variantes. Isso foi o que aconteceu no mundo. Né? A gente tinha uma boa proteção para doença sintomática antes da Ômicron. Depois da Ômicron, todas as vacinas, independente da sua base, da sua plataforma, seja de RNA, base proteica, vacina inativada ou vetor viral, houve uma queda importante da proteção para doença sintomática. Então, é importante combater a desinformação, dizer que a vacina não funciona para proteção de doença sintomática. É, isso é uma meia verdade, né? porque no passado ela protegia muito e protegia com elevadas efetividades para doenças sintomáticas. Isso se modificou com o surgimento de novas variantes a partir do final de 2021, principalmente com o surgimento da Ômicro. Aqui é um estudo que teve a participação minha, né? é, é, que foi conduzido no interior de São Paulo em Ribeirão Preto, o professor Calil conhece esse estudo muito bem. Foi um ensaio clínico que avaliou dose de reforço em um grupo que tinha recebido Coronavac e essa comparação foi feita nas três vacinas que existiam disponíveis, mas principalmente a comparação entre Pfizer, AstraZeneca e Coronavac depois de 28 dias. Então, é um ensaio clínico que o desfecho é a resposta imunológica. E como o professor Barral demonstrou nos estudos de efetividade no laboratório na produção de anticorpos de IgG anti-spike anti-RBD eh, as diferentes combinações de booster, principalmente no contexto da Ômicron, né, que a gente fala no contexto da Ômicron também, porque tem dados de anticorpo neutralizante aqui é IgG, mas tem dados de anticorpo neutralizante mostram que as pessoas maiores de 50 anos Possui é, uma baixa resposta após uma terceira dose homóloga de Coronavac, né? tanto a nível de anti-spike como RBD. Né? Existia uma teoria que talvez o RBD, por conta de ser um vírus inativado, você teria uma maior produção de anticorpos contra RBD. Realmente, no booster, isso fica claro. Eu, é um prazer ter participado desse estudo, liderado pelo médico Bruno Bruno Filardes lá em Ribeirão Preto. Aqui são dados do Reino Unido, né, em relação à proteção ao longo do tempo, em relação às doses de reforço no contexto das variantes Ômicron, né, aqui é BA4, BA5 comparado com BA2. O que o professor Barral mostrou os dados do Reino Unido também mostram, né, que existe um aumento de proteção, aqui a gente fala de hospitalização existe um aumento de proteção, mas ao longo do tempo existe uma queda dessa proteção, que a gente chama de waning immunity, que é muito comum em relação às vacinas. Então a gente tinha muitos dados do Reino Unido e dos Estados Unidos avaliando duas doses ou três ou quatro doses. O triângulo aqui é, é, é justamente esse tipo de avaliação. De terceira e quarta dose, mostrando que a cinética de queda é a mesma, né? independente do número de doses. Esse dado dos Estados Unidos foi muito importante no processo decisório de recomendar doses de reforço, né? Porque, claramente, ele divide essa população, como o professor Barral já comentou, em pessoas mais jovens e pessoas mais idosas. Aqui. No contexto da ômicron, que mudou a realidade do COVID-19, mudou eh, a efetividade das vacinas eh, de COVID-19, e ele mostra claramente nesse dado, que compara três doses mais de 120 dias com duas doses mais de 150 dias, que eh, a efetividade para doença grave eh, ela permanece é bastante elevada quando compara até 120 dias a, e em três doses mais de 120 dias, ou seja, não existe uma queda de proteção para as pessoas jovens que recebeu, por exemplo, nesse momento um esquema completo que é com três doses de vacina. Então, a pessoa continua protegida com três doses de vacina por um período mais prolongado. Entretanto, para os idosos, aqui a gente está falando de vacina de RNA. Você, quando compara em três doses, antes, é, menos de 120 dias e mais de 120 dias, você é, tem uma queda de proteção para hospitalização em óbito. E é desses dados, né, muitos dados que foram produzidos no Reino Unido e nos Estados Unidos, que foi feita uma modificação de recomendação para ofertar doses de reforço é, para garantir maior proteção, sim, para hospitalização em óbito. Principalmente nos grupos mais vulneráveis, idosos, imunocomprometidos. É, aqui é um estudo nosso, né? como o professor Barral falou, existe dois grupos, basicamente no Brasil, que produziram dados em relação à efetividade da vacina: é, o SIDAX, né? o Vigivac, e esse nosso grupo, que chama VEBRA-COVID. E aqui a gente fez uma pergunta simples, né? para responder também uma resposta. É, para responder é, essa pergunta de que é, se você vacinar com dose de reforço com Coronavac vezes dose de reforço com Pfizer, no contexto da variante Ômicron, ao longo do tempo você vai estar protegido? Essa foi a pergunta. Então, a gente tem grupo de Coronavac, grupo de Pfizer, mais de 120 dias ao longo do tempo, que a gente pode observar que efetividade aqui, hospitalização óbita, ou seja, desfecho grave para Coronavac, é até razoável, né? 50%, mas entretanto, é, mais de cento, a partir de 120 dias, existe uma queda de é, metade dessa proteção, chegando a 20% de proteção para hospitalização em óbito, enquanto a vacina da FASE permanece com níveis elevados de proteção, é, é, com, é, com seguimento de mais de 120 dias. Então, isso é um dado muito claro: o Ministério da Saúde, quando emitiu uma nota técnica via CETAI, né, Calil, acertou em recomendar dose de reforço, preferencialmente com Pfizer, AstraZeneca, e, infelizmente, São Paulo foi na outra direção, né? Apenas São Paulo fez dose de reforço com Coronavac, e os dados provam a sua inferioridade. É, por conta, principalmente, do surgimento da Omicron, e da queda de proteção ao longo do tempo e perda da sua efetividade. É, foi lançadas é, novas vacinas para Covid, vacinas atualizadas com a variante Omicron. Aqui foi um anúncio que foi feito pela Moderna e aqui pela Pfizer. Basicamente, não tiveram estudos de fase 3, tiveram apenas estudos de segurança. Né? É, os dados que foram utilizados foram dados laboratoriais de anticorpo neutralizante. Correlato de proteção, vamos dizer assim, para doença sintomática, mas possível a gente estabelecer os correlatos de proteção para doença grave, e é por isso que é importante reforçar a fala do professor Barral, que a gente é, tem que ter esses dados de vigilância monitorando a efetividade das vacinas. Isso, isso não é nenhuma novidade, para a influenza também a gente usa esses correlatos de proteção para escolher é, a vacina da, do próximo período sazonal. Mas, como o professor Kalil comentou, e claramente aconteceu, essa vacina ela foi feita para variante BA5, BA4, e esse, e esse artigo do New England mostra que as novas subvariantes da Omicron, BQ1, XBB, existe uma redução importante comparativamente com a BA5 para a vacina bivalente, para esses anticorpos neutralizantes. O que isso significa? Que o vírus. Está sofrendo uma mutação tão. É, é, uma taxa de mutação tão elevada, que é, é, esses anticorpos neutralizantes já não conseguem neutralizar mais esse, essa subvariante. E os dados de efetividade para a doença sintomática mostram isso. Mesmo com a vacina bivalente, né a efetividade de quem recebeu a vacina bivalente em, de, em diferentes faixas etárias para a doença sintomática não é elevada justamente pelo surgimento de subvariantes da ômega, que são é, diferentes da variante que foi utilizada para produzir a vacina original, que mantinha elevados níveis de anticorpo neutralizante. Entretanto, qual o dado que a gente sempre olha desde 2021? Isso está presente claramente nos estudos liderados pelo professor Barral também. É a hospitalização em óbito. Esse é o dado mais importante. E esse artigo saiu recentemente no New England Journal, é, mostrando. É um estudo muito bem conduzido, porque ele comparou monovalente com bivalente e a porcentagem de incremento na proteção. E esse incremento é, não teve muita variação em relação à idade, mas, em geral, em termos de hospitalização, hospitalização em óbito combinado, um incremento de 30%. 37% de proteção maior para as pessoas que receberam a vacina bivalente quando comparado às pessoas que receberam a vacina monovalente. O desenho do estudo, para vocês entenderem por que esse estudo é um desenho de estudo mais adequado, a gente não tem mais disponível né nos Estados Unidos, no Reino Unido, a vacina monovalente como dose de reforço para você fazer um estudo comparativo. Mas o que, que eles fizeram? Como... Durante essa. dois Oi. minutos para concluir, por favor. Pode achar, já estou chegando no final. Eles eles avaliaram períodos diferentes, 99 dias com período de dose de reforço de bivalente e 99 dias com período onde foi administrado é, a monovalente. E aqui é outro estudo que saiu, principalmente de Israel, pessoas acima de 65 anos mostrando benefícios das pessoas que receberam a vacina bivalente. Mas é importante ressaltar uma questão, né? Se lembra que o COVID já teve letalidade de 2%, de 3%, né? E hoje em dia, mesmo as pessoas que não receberam a vacina bivalente, essa letalidade é 0,1%, né? Se lembra que eu falei lá, né? O 0,5% que seria a letalidade do influenza. Então, apesar de, de, de ter um benefício importante, a, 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 em termos de proteção, é, a nossa letalidade associada à doença reduziu muito, reduziu graças às vacinas que foram empregadas no passado. E lógico, concluindo essa parte específica da Bivalente, para a gente encaminhar para o final. Doutor estudo... Croda, um minuto, Opa. porque ainda tem um palestrante, e às Sim. 20 horas encerra. Tá bom. Um minuto, por favor. O mais importante é uma dose recente nos últimos meses do que propriamente uma nova vacina bivalente. O futuro depende muito de diferentes padrões de disseminação. Esse artigo no The Lancet traz diferentes países mostrando esses diferentes períodos, esses diferentes é, probabilidade de surgimento de variantes. E quando a gente olha no modelo, o que determina né, é, é, a, o aumento dessa variante, a transição para uma nova variante, a vacina por 100 pessoas é o principal indicador de proteção para surgimento de novas variantes. Também o número de casos, quando, quanto circulou de casos, uso de máscara. Então, é muito importante entender que cada país vai ter uma dinâmica diferente no que diz respeito ao surgimento de novas variantes. Quando a gente pensa em surgimento de novas variantes, a gente tem três hipóteses no próprio paciente, no meio ambiente ou pós tratamento, e esse, para finalizar, é o cenário futuro, né? Que a gente é, chega à conclusão que pode acontecer. A gente está vivendo esse momento atual, que é um drift antigênico dentro da variante Ômicron, subvariantes. A gente tem combinação de variantes do passado. Né, que pode ocorrer. A gente tem variantes é, que, que estão presentes no meio ambiente. Você pode ter o surgimento de novas variantes, mas o, a grande questão que está em aberto é fenômenos de recombinação. E nesse, e nesse aspecto, as vacinas podem perder sua efetividade para proteção para doença grave. O próprio grupo do OMS... Eu, Dr. Croda, agradeço. Re... Sua Falta presença, só dois slides, presidente. Nós temos que progredir. Obrigado. Convido agora o professor Marco Aurélio Safadi, professor de pediatria da Santa Casa de São Paulo, para fazer sua apresentação, por favor. Doutor então, Safadi com a palavra. Bom, boa noite, é, nobre presidente, boa noite a todos. É, peço apenas a gentileza que confirmem que. É, tem a minha tela e me escutam adequadamente. Está tudo certo, Safani. Muito obrigado pelo convite. Uma honra, um prazer estar aqui com vocês. E acho que me coube aqui a tarefa talvez mais difícil, né? que é, vamos dizer, o último a palestrar, e num tema, é, obviamente, que tem trazido muita controvérsia né? e muita discussão durante a pandemia, que é a real carga da Covid-19 na população pediátrica e eu vou tomar a liberdade de na minha apresentação provocá-los em relação a alguns aspectos que creio tenham sido determinantes uh, em algumas interpretações uh, creio eu equivocadas né, em relação uh, ao comportamento dessa doença entre crianças então aqui apenas as minhas atividades de consultoria uh... Eu começo com algumas reflexões, né? Eu trago para vocês a última atualização é, do cenário da Covid-19 nos Estados Unidos entre crianças e adolescentes. E quando eu digo que eu queria provocá-los com alguns aspectos, é, e, e quando eu disse que acho que houve alguns equívocos em relação à interpretação da Covid por todos nós, é que nós enfatizamos, e isso de fato não há nenhuma dúvida que é verdade, que a Covid-19 é substancialmente mais leve em crianças do que em adultos, particularmente nos adultos de maior idade. Entretanto, o equívoco que cometemos é que ser mais leve em crianças, em absoluto, significa que seja uma doença negligenciável ou desprovida. De potencial gravidade e que, portanto, não mereça, por parte de todos nós, né, iniciativas e estratégias que possam prevenir os desfechos graves dessa doença na população pediátrica. Vejam que, entre uh, dados americanos, a gente tem aqui que, entre crianças e adolescentes, eu vou destacar alguns aspectos. O primeiro deles é que, claramente, quando a gente olha taxas de uh, mortalidade, né, a gente vê que o grupo etário, Onde houve, vamos dizer, as maiores taxas de mortalidade é exatamente o grupo etário de lactentes, algo que nós pediatras já sabemos, vamos dizer, fartamente com outras doenças. Crianças pequenas, de maneira geral, particularmente para essas infecções que acometem o trato respiratório, são associadas a maior gravidade que crianças maiores. Um outro ponto aqui à direita que gostaria de destacar: falou-se muito de que a. Covid-19 em crianças só traria risco de hospitalização e só traria risco de morte para crianças portadoras de comorbidades ou de condições clínicas que as fizessem de maior risco. Isso é outro grave equívoco. Né? Vejam que nos Estados Unidos metade das hospitalizações ocorreram em crianças previamente hígidas, saudáveis. E mais de 10% das hospitalizações em crianças com asma, que é uma patologia de alta prevalência na população pediátrica. Na parte aqui de baixo do gráfico, eu só destaco um aspecto que acho que já foi também fartamente documentado nas outras apresentações, que é o benefício que a vacinação traz frente ao quesito prevenção de formas e desfechos graves da doença. Então vejam que quando se compara as taxas de hospitalização nos Estados Unidos, entre crianças e entre adolescentes, a gente vê que entre crianças vacinadas e entre adolescentes vacinados, que é o que a gente vê no pé do gráfico, as taxas de hospitalização continuam sendo substancialmente menores que as taxas, respectivamente, em crianças e adolescentes que não ah, receberam a vacinação. Mas vamos aos dados brasileiros, e é aqui que eu quero ah, a atenção ah, de vocês em relação a alguns aspectos. Eu aqui tomei a liberdade de fazer um cálculo, levando em conta a taxa de mortalidade, ou seja, mortes por milhão de crianças e adolescentes no Brasil. Versus mortes por milhão em crianças e adolescentes de dois países sul-americanos, dos Estados Unidos e do Reino Unido. E vejam que, quando a gente compara essas taxas, a gente vê que, tanto no Brasil, como nesses outros dois países sul-americanos, as taxas de mortalidade em crianças foram 10 a 15 vezes maiores que as taxas de mortalidade no Reino Unido e nos Estados Unidos. Ora, você pode dizer para mim que esse é um fenômeno do nosso país, é um fenômeno dos países sul-americanos e que essa é uma realidade da COVID-19 na nossa população. Trata-se aí de outro equívoco, porque eu fui um pouco mais além para que isso ficasse claro. Eu fiz o mesmo cálculo aqui, mas com toda a população e não me restringindo às crianças. E vejam, os senhores, que quando a gente olha a taxa de mortalidade em toda a população Aqui na direita o gráfico atualizado no, na última semana, mas eu pus em mais detalhes para que isso fosse ilustrado de uma forma mais clara. Vejam que as taxas de mortalidade para toda a população no Brasil são idênticas às taxas de mortalidade americanas ou às taxas de mortalidade no Reino Unido. Ou seja, é na população pediátrica que a gente olha de forma mais clara e mais evidente que o impacto da COVID-19 se dá de uma maneira, vamos dizer, mais relevante, mais dramática, fenômeno que já tínhamos observado com outras doenças em países como o nosso, como por exemplo, a bronquiolite, como por exemplo, a diarreia por rotavírus, que são duas doenças potencialmente preveníveis por vacinas e para as quais, quando a gente compara taxa de mortalidade por rotavírus, taxa de mortalidade por bronquiolite no Brasil, com os Estados Unidos ou com o Reino Unido, de novo, existe, vamos dizer, uma diferença dramática nas nossas taxas em relação às taxas desses países. Ou seja, essa iniquidade que a gente tem na assistência médica a essas crianças, que provavelmente não tiveram nem mesmo oportunidade de chegar ao hospital, é o que acaba determinando esses desfechos, né? com tal disparidade de gravidade num país como o nosso em relação aos outros. Ainda nessa linha, eh, tomo a liberdade de dizer provocativa, eu fiz uma outra análise, que é avaliar no primeiro ano de pandemia, entre eh, as crianças e adolescentes que morreram eh, por Covid-19, o número de crianças que morreu por Covid-19, eu comparei com o número de crianças e adolescentes que morreram por doença meningocócica, por varicela por influenza H1N1 no ano da pandemia e por doença por rotavírus no ano que precedeu a introdução dessas respectivas vacinas que hoje fazem parte do nosso calendário e para as quais creio que nenhum de nós questione a necessidade de mantê-las no nosso calendário e vejam que a COVID-19 vitimou mais crianças que qualquer uma dessas doenças potencialmente imunopreveníveis. Uh, Chamando a atenção para outro dado, e, e Júlio mostrou que a letalidade uh, da Covid-19 é hoje, talvez, muito similar à da influenza. Aqui eu estou olhando não letalidade de casos, mas letalidade daqueles que são hospitalizados com Covid-19, ou seja, letalidade de síndrome respiratória aguda grave causada por Covid em crianças, nos três anos da pandemia. E vejam que ela variou de 8%, ou seja, oito em cada 100 crianças hospitalizadas morreram. É, das que foram hospitalizadas por SHAG atribuído à Covid, e no ano passado foi de 4% essa letalidade. E vejam que ela se concentra, o número, a proporção de mortes e hospitalizações nas crianças abaixo de 5 anos de idade. E talvez você esteja se questionando, ao olhar esse gráfico aqui à direita, por que aumentou a proporção de crianças que morrem por Covid-19 ou que hospitalizam por Covid-19. É, menor de 5 anos de idade, em 22, em relação a 20 e 21. E a única razoável e plausível explicação é que, em 2022, nós conseguimos vacinar, com alguma cobertura, as crianças acima de 5 anos e, particularmente, os adolescentes. Mas as abaixo de cinco anos ainda têm taxas, taxas quase desprezíveis de vacinação e, portanto, vamos dizer, justifica-se claramente esse aumento da proporção de casos graves, hospitalização e óbitos, em função de ser uma população desprotegida com vacina. Com muita surpresa, eu vi os americanos publicarem um dado muito parecido com esse nosso que a gente apresentou. Eles calcularam também nos Estados Unidos a importância da COVID-19 em crianças e adolescentes como causa de morte. Lá também é no primeiro ano de vida, que as taxas mais altas de mortalidade ocorrem, aqui nesse gráfico, o número de mortes mensais em crianças e adolescentes, e o que eles uh, observaram é que a Covid-19 foi uma das principais causas de morte em crianças e adolescentes, causou substancialmente mais mortes anualmente do que qualquer outra doença infecciosa evitável por vacinação, historicamente, no período recente. Antes que essas vacinas se tornassem disponíveis. Ou seja, o mesmo dado que aqui mostrei a vocês, os americanos produziram recentemente lá no país deles. Outras eh, eh, Outros desfechos em relação à Covid-19 em crianças e adolescentes, que vão além da Síndrome Respiratória Aguda Grave, necessitam também de cautela da nossa parte para a interpretação dessa carga. Eu acho que as síndromes pós-Covid, particularmente o que se chamava Covid-longa. Também em crianças é menos grave do que em adultos, e creio que há necessidade de mais dados. Ainda não há uma clareza uh, na, no real impacto dessa, uh, dessa síndrome pós-Covid na população pediátrica, na sua magnitude, e estudos, estudos de segmento, de coorte, com grupos-controle. Né? É, provavelmente esclarecerão essa pergunta que ainda é uh, uh, não adequadamente respondida. Mas há uma apresentação clínica que é muito cara para nós pediatras e motivou muito a nossa preocupação. E eu que trabalho em pelo menos dois hospitais uh, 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 de muita, vamos dizer, de muita relevância aqui em São Paulo, o maior hospital pediátrico privado, onde eu coordeno a infectologia, e um hospital de características absolutamente públicas, que é a Santa Casa, a gente teve muita experiência com a síndrome inflamatória multissistêmica pediátrica. E o que mais nos chamou atenção foi isso que eu estou mostrando aqui embaixo, eu estou comparando aqui embaixo a publicação americana com a nossa publicação eh, dos dados brasileiros. E vejam que, nos Estados Unidos, a síndrome inflamatória multissistêmica tem uma letalidade de menos de 1%, ou seja, dos 7 mil casos inicialmente internados, houve 69, perdão, 59 mortes. Na nossa casuística, após mais de mil casos, primeiros internados, a nossa letalidade é de 6% nesta publicação. Eu atualizei esses dados, nós temos mais de 2 mil. Uh, reportes de, de síndrome inflamatória, e a nossa letalidade continua acima de 6% nesse momento, ou seja, uma letalidade seis vezes ou mais aquela observada nos Estados Unidos. Esses são os resumos dos dados americanos, e tanto lá como cá, outra evidência muito importante que merece também ser destacada. A grande maioria das crianças que foram alvo da síndrome inflamatória multissistêmica tiveram, precedendo a síndrome, formas leves de COVID-19, muitas delas até mesmo assintomáticas, e aproximadamente três quartos dos casos ocorreram em crianças previamente rígidas e saudáveis. A obesidade foi um fator de risco, a exemplo da asma, né? mas a grande maioria era de crianças saudáveis. Essa é a nossa publicação no International Journal of Infectious Diseases da experiência do primeiro ano de Covid-19 no maior hospital pediátrico aqui de São Paulo. Né? É um resumo dos nossos dados, evidentemente. Esse é um hospital privado uh, e os desfechos né? uh, letais e, e, e foram muito diferentes daqueles observados no Brasil. Mas só como curiosidade, 70% das crianças que hospitalizamos eram crianças previamente uh, uh, saudáveis nesse, nesse hospital. Essa é uma outra publicação que nós participamos, saiu agora no Lancet Rheumatology, incluiu grupos de todo mundo, entre os quais o nosso, onde a gente contribuiu com a casuística, identificando o uso dos corticosteroides em combinação com imunoglobulinas como terapêuticas que devem ser implementadas oportunamente nessas crianças com síndrome inflamatória, para, vamos dizer, minimizar o impacto e diminuir as sequelas, principalmente cardiovasculares, que essa síndrome inflamatória provoca, entre outras como sequelas neurológicas, pulmonares, etc. Bom, nessa segunda e última parte da minha aula, eu vou ser muito breve no que eu tenho para falar de vacinas. Eu creio que depois da fala. Professor, tem quatro minutos para concluir, por favor. Tá bom, ok, professor. Eu acho que com as falas do professor Barral e, e, e do Júlio, uh, uh, eu acho que não tenho, vamos dizer, grandes uh, uh, novidades aqui para trazer em relação às vacinas na população pediátrica, exceto esses dois trabalhos que eu queria que uh, uh, chamar a atenção de vocês. Esse primeiro foi no sentido de que se as vacinas em crianças previnem a síndrome inflamatória multissistêmica e a efetividade foi de 90% para prevenir síndrome inflamatória entre adolescentes mas o, o, o trabalho que mais me chamou atenção foi esse publicado ano passado e que mostrou que as crianças vacinadas e adolescentes elas têm menor risco de desenvolver a síndrome inflamatória não só porque há vamos dizer uma prevenção da covid-19 mas mesmo naqueles casos em que crianças a despeito de vacinadas desenvolvem a doença, a COVID-19, o risco da síndrome inflamatória é menor. Ou seja, há uma modulação na resposta imune pela vacina, que minimiza não só a chance de desenvolver COVID uh, nessas crianças, mas também, mesmo naquelas que desenvolvem a COVID, um menor risco da síndrome inflamatória. De novidades de estudos de efetividade e eficácia, esse é um estudo de eficácia feito nos Estados Unidos, que mostrou que a vacina Proteger os bebês de seis meses a cinco anos para infecção sintomática com cerca de 70%. E o que eu tinha para mostrar de novidade em relação à efetividade são os dados com as bivalentes em crianças. Então, aqui são os dados de vacina monovalente de RNA mensageiro para prevenção do desfecho aqui, infecção sintomática, variando de 40 a 60%, com a outra vacina de RNA Mensageiro, dados muito similares. Mas esta aqui é a novidade que eu queria compartilhar com vocês. São dados de efetividade com as vacinas bivalentes em crianças, e aqui o cálculo é da efetividade relativa, ou seja, qual é o ganho. E a vacinação com a bivalente trouxe para essas crianças, e vejam que, é, nesses primeiros meses após a vacinação, dois a três meses após a vacinação, ela agrega, vamos dizer, um valor entre 50 e 60% para a prevenção da infecção sintomática nessas crianças. A miocardite, a novidade que nós temos em relação à miocardite, que é um evento basicamente de adolescentes, a gente não vê esse evento ocorrendo em crianças. Ou, quando vê, é de forma muito rara, ou em taxas que são aquelas esperadas para aquela população uh, uh, daquela faixa etária. A novidade que tem são os dados do Canadá, que mostrou que o intervalo estendido entre as doses diminuiu substancialmente o risco da ocorrência da miocardite. Mais uma vez corroborando a acertada decisão da Câmara Técnica, em que nós participamos dessa decisão, quando sugerimos que esse intervalo fosse estabelecido lá atrás, né? ainda em 2021, né? antes que esses dados fossem publicados, mas já imaginando, levando em conta a fisiopatogênese dessa, desse evento, que isso ocorreria. Aqui os dados de segurança em crianças. Agradeço e o último muito, slide é esse que eu queria mostrar para vocês. É... Que é a cereja do bolo, que é a possibilidade de prevenção. Quando você imuniza a gestante, você não só a está protegendo, mas há pelo menos dois estudos grandes na literatura que mostraram que a imunização das gestantes propicia uma redução no risco. Das formas graves de COVID-19 nos primeiros seis meses de vida. Esse é um paper que nós publicamos no American Journal of Immunology, Reproductive Immunology, fazendo uma revisão desse aspecto. Eu acho que esse. Muito, muito obrigado pela sua apresentação. Eu agradeço nossos palestrantes, agradeço muito, professor, querido acadêmico Jorge Calil, por ter organizado esse excelente simpósio. Sinto muitíssimo não ter tido tempo para discussão nessa segunda parte, mas é um compromisso que nós temos de encerrar todas as sessões às 20 horas, porque as pessoas têm compromisso na sequência. Agradeço muito o professor Barral que veio da Bahia, nosso querido presidente Duarte Nunes Vieira que veio de Portugal, Júlio Croda da Fiocruz e Marco Aurélio Safadi, com essa excelente apresentação sobre vacinação em crianças. Dou a palavra ao professor Jorge Calil para se despedir e encerrarmos a sessão. Bom, eu só queria agradecer muitíssimo os quatro palestrantes. Acho que foi uma sessão fantástica. Uh, abriu uma série de questões super importantes em termos de discussão sobre vacinação COVID no Brasil. É uma pena que nós não tivemos tempo para discutir. Realmente, eu sinto muito e espero que a gente tenha outra oportunidade. Muito obrigado a vocês e até uma próxima. Muito obrigado, professor Calil. Dou a sessão por encerrada.